Como eu vou acabar com você? Aqueles olhos. Parece que ele possui um chakra em comum. Por que ele está querendo tanto Sasuke? O senhor Orochimaru já obteve o jutsu da imortalidade. E daí? O que isso tem a ver com o Sasuke? Um corpo novo e forte deve ser achado como hospedeiro para sua alma. Está dizendo que vai usar o corpo do Sasuke? Isso mesmo.